Olha eu aqui de novo, meu povo. Olha aqui, vou dar banho na Gaia. A última, já dei nos 3, falta só ela. Olha o tamanho dessa cachorra, gente. É enorme. Chego, tô aqui cansada, mas eu vou tentar. Vamos lá. Vamos lá. Vamos aqui. Ela não gosta muito de banho não, mas ela vai ter que tomar banho pra ficar limpinha. Os outros tudo tomou, menos ela. Ai. Ai, ai, ai. Peraí, Gaia. É duro, viu? Cachorro grande é mais difícil de dar banho. Eu tenho que sentar. Eu tenho que sentar. Isso, ela me cansa, Ave Maria. Gaia. Ai, gente. Cachorro grande é um cansaço. Mas ela tem que tomar banho, porque pra ficar limpinha, mamãe. Não pode ficar assim fugindo da água, não, papai. Tem que tomar um banhozinho. Olha lá o pessoal. O pessoal gosta de você. Olha, pessoal, ó. Bora tomar um banhozinho gostoso aí. Porque aqui tá muito calor, gente. E choveu bastante ontem, mas hoje o calor tá demais. Tá se queimando, sabe? E aí quando eu vejo que tem muito calor, aí eu começo a querer dar banho nos meus cachorros. Porque esse calor aí, o cachorro passa até mal. Vem, Gaia, vem. Vem, vamos chamar a mamãe, vamos, papai. Bom, papai, já termina. Tá bom? Já, mamãe. Ai, é difícil dar banho num cachorro desse tamanho. Não é fácil, não. Ai. Ainda bem que tem chuveirinho aqui. Ai, ai. Ai. Bora, Gaia. Ai. Oi, Gaia, você tá me derrubando, Gaia. Gente, não é fácil dar banho nessa cachorra desse tamanho. Eu vou ficando por aqui. Tchau. Beijo.